Fala galera, beleza? Aqui é o Ricardo e hoje mais um vídeo aqui no canal. E já vai ser de Elite Motovlog. Já pegamos uma moto aqui, já estamos dando umas voltas. Eu quero saber onde é que é a loja de roupas. Achei. Vamos cortar caminho, né, rapaz? Ali é a loja de roupas. Vamos trocar. Vou entrar de moto, né? Trocar de roupa, né? Tem aqui de youtubers, William Gamers. Ah, o óleo. Aqui. Não sei quem é esse. Foguinho. Aqui, ó, do YouTube. Porque nós somos youtuber, parceiro. Vou pegar a moto. Agora vamos lá na oficina modificar ela. Não consigo entrar na moto. Minha segunda vez jogando esse jogo. Colocar em modo primeira pessoa, né? Cortar caminho de lei. Quase. E bati. Aqui é a oficina. Primeira é o que? Rodas. Vamos olhar qual é. Vou deixar essas aqui. Cromar elas. Como é que é croma? Sim, bonitinho. Asinha. Deixar vermelha, né? Escapamento. Colocar. Laranja, assim. Dá pra trocar? Dá pra trocar. Deixa essa daqui. Colocar vermelho, cor da moto. Paralamas. Vermelho também, né? Acho que moto que é essa? Uma vanzinha. Espelhos. Deixa assim, né? Porque nós é mandrake. E não vou mexer naqueles outros. Vamos dar um rolê. Elite Motovlog. Travou o acelerador. Não. Acelera. Acelera. Barulhinho bem gostoso. Vou acelerar, né, rapaziada? Deixa o like, se inscreve no canal para ajudar, dar uma força, né? Para ter mais vídeos aqui. Ó, o Bar do Zé, o famoso Bar do Zé. E esse foi mais um vídeo. Se inscreve no canal e fui!